Salve, salve pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Para quem não me conhece, meu nome é Douglas, esse é o canal de exploração de casas antigas e abandonadas, pessoal. Estamos aqui próximo à cidade de Nova Veneza. Estou aqui, né? Encontrei uma casa aqui, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês esta casa. Parece que tem carreirinho feito aqui, ó. Não sei se nós vamos conseguir entrar dentro dela, né? Mas aqui convido vocês a se inscrever aí no canal, pessoal. Já se inscreva no canal, você que ainda não conhece. Deixe seu like e comente aí. Estamos chegando na casa. Tem que passar por esse mato, estou aqui sozinho. Não tá fácil achar uma abertura aqui. Mas tem uma abertura aqui. Nossa, seca. Nossa, que trabalho. Aqui está a casa. Não sei se eu vou conseguir filmar ali, pessoal. Parece que não está tão abandonado assim. Tem um boi ali. Olha aqui por cima. Aqui tem um poço, eu acho. Não é um poço. Vamos ver. A gente consegue filmar a casa por fora. Aqui, ó. Essa casa é muito antiga, pessoal. Está abandonada. Mas não quer dizer que não tenha proprietário, pessoal. Se inscreva aí no canal, deixe seu like. E comente. Quando eu venho sozinho assim, pessoal, fico meio nervoso. A gente nunca sabe o que vai encontrar. Muito abandono. Muita cacalhada. Esqueci minha lanterna lá no carro, pessoal.
Mas olha isso aqui. Tá louco. Coisas de boi. Servindo de... Escutei um barulho. Saí. Sozinho assim eu fico meio cabreiro, pessoal. Não tenho muita coragem quando estou sozinho. Mas olha a casa ao redor. Casa bem bonita. Bonita pra época, né? Eu acho que já tava valendo, pessoal. Não tinha muita coisa interessante ali dentro. Não posso ficar muito tempo. Tô só de passagem pra cá. Não vim especialmente para filmar, mas filmamos essa casa aí. Então, galera, convido vocês a se inscreverem no canal. Deixe seu like. Comente, pessoal, o que você tá achando aí dos nossos vídeos. Sei que esse vídeo dessa casa não foi lá grande coisa, mas aqui no canal tem diversos vídeos que você certamente vai gostar. Então convido você a se inscrever no canal, beleza? Um abraço e fui!